Fala galera do Breja Maníacos! Cervejaria Curumã, rótulo Araia, que em origem latina significa alterar, modificar. É isso aí, vamos que vamos. Amados, sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal Breja Maníacos, ao nosso Papo de Bar. Estamos trazendo agora uma Brown Ale, cerveja essa que harmoniza com bacalhau, grelhados. Carne assada pode? Pode. Então, Brown Ale, ela teve seu início, esse estilo, no século XX. É uma cerveja de média a média alta carbonatação e no aroma ela tem que trazer um pouquinho aí de nozes, muito suave, chocolate, também muito suave. Ela tem que ser límpida e é uma cerveja de boa drinkability. Ela utiliza malte caramelo? Não. Ela tem que lembrar um pouco, não necessariamente tem que ter um malte caramelo, mas ela tem que trazer, tanto no aroma quanto na sensação na boca, um bem suave um caramelo. Caramelo! Então, galera, caramelo. Essa cerveja aqui, ela tem 4,7 de teor alcoólico, ela tem 25 de IBU, o ideal para ela se beber é de 7 a 11 graus, então não precisa estar muito geladona para beber, né? Galera, sabe como é que se pede cerveja, irmão? Como? Ibirbité. Sensacional. Cultura só aqui no Brasil. Vamos abrir a cerveja aqui. A cor tá dentro do estilo, professor Fábio? Ela pode variar bastante entre o cobre e o marrom escuro. Então tá dentro do estilo. Mas, professor... Só que ela tem que ser límpida e não está. Talvez por causa da adição dos professor, adjuntos. Para o inglês não é marrom? Isso é francês. Vamos. Saúde. Vamos ter. Rapaz. Minhas considerações. Cara, gostei do estilo. Eu não tinha bebido esse estilo ainda antes. Cerveja atende aí o que tá pedindo, o rótulo tá exigindo. E a nota 9. Parabéns aí, galera. Muito boa a cerveja. Renato, agora as suas considerações. Fala aí, cara. Cara, ela me lembra um pouco o estilo Porter. Mas não é Porter. Não conheci esse estilo. Certo? E darei uma nota 8,5. Galera, tá de parabéns. O pessoal tá levantando a régua na cerveja artesanal. Tá lá em cima o nível. Minha nota é 8,5. Fabão. Bom. Essa é a minha segunda experiência com a Brown Ale. Eu já provei a Brown Ale da Ocos Pocos. Essa aqui não deixa nada de ver. Tá muito boa essa cerveja. Não somos beer sommeliers aqui, mas o que eu posso falar para vocês que acompanham o nosso canal? Vale muito a pena provar esse estilo. Pega aquele bacalhauzinho. A pós de bacalhau. Pega aquela pós de Cara. bacalhau, aquele grelhado, aquele assado, aquela carne assada. Pô, vai muito bem. E depois coloca seus comentários aqui. Fala assim, ó, gostei. Vocês indicaram bem a cerveja. Sua nota? Cara, pra mim é nota 10. Legal. Não tem como botar outra nota. Então, aquilo que o Renato falou, o nível tá lá em cima, gente. Então, procurem cervejas artesanais. A Curumã tá vindo bem no mercado. Bela cervejaria. Muito, muito boa, cara. Muito boa. Não se esqueça de inscrever no nosso canal, ativar as notificações, se inscrever também no nosso Instagram, arroba brejamaníacos, para participar de promoções. Não se E. esqueça de beber as cervejas que a gente bebe para concordar ou discordar das nossas Exatamente, exatamente. opiniões. Vai lá e escreve, gente. Pode falar, pô, não gostei dessa cerveja. A minha opinião, a opinião do Fábio e do Renato, diverge aqui diretamente, cara. Então, se vocês também têm uma opinião diferente, é isso que a gente quer.
esse contato direto com vocês pra gente trocar essa ideia, beleza? Beleza. E se for dirigir, não beba. E se for beber, chama a gente. Um bacalhauzinho.